Era para ser uma manhã comum. A luz dourada entrava pela janela como um fio de chá, aquecendo o quarto silencioso. No ar, pequenas partículas flutuavam, como se o dia respirasse devagar. Ele estava sentada na beira da cama quando o médico chegou, discreto. Tocando seu coração, inscreva-se no canal para mais histórias que fortalecem a alma e o espírito. E agora? Perguntei. Ele sorriu de leve, uma dessas expressões que não prometem milagres, mas garantem companhia. Explicou horários, nomes de remédios, a importância do descanso. Passo a passo, repetiu. Quando ele se levantou, o quarto pareceu maior. O som do portão fechando trouxe de volta ao mundo. Levantei devagar e abri a janela. O ar cheirava a pão recém-assado da padaria da esquina. A luz pousou no meu colo e, por reflexo, coloquei o papel dentro dela. Li o diagnóstico outra vez. Doeu menos quando emoldurado pelo sol. A sala branca ainda ecoava dentro de mim quando saí para o jardim do hospital. O ar tinha cheiro de terra molhada e chá recém-preparado. Sentei no banco mais próximo e minhas mãos frias ficaram sobre o colo como pássaros que não sabem para onde voar. O diagnóstico era um peso invisível apoiado no externo, alterando o ritmo da respiração. Eu podia ficar ali, olhando o chão, ou levantar e tentar encarar o mundo outra vez. Era simples e imenso. Quando ergui o rosto, o jardim pareceu se alongar como se uma porta discreta se abrisse. A cerca sumiu por um instante e a grama virou uma pequena floresta. À esquerda, uma trilha de sombra, com galhos curvos e raízes expostas. À direita, um caminho estreito banhado por faíscas douradas que subiam do chão como poeira de sol que tivesse aprendido a dançar. Pequenas criaturas espirituais, do tamanho de folhas, espiavam de trás das pedras, balançando cabeças minúsculas, curiosas e gentis. O medo falou primeiro. Disse para recuar, para me reduzir ao tamanho da notícia, para erguer paredes com silêncio e distração. Eu conhecia esse lugar. É estreito, sem janelas, mas parece seguro. Em seguida, dentro do próprio medo, surgiu um espaço de ar. Não era uma promessa de cura, nem um discurso bonito. Era apenas uma presença, firme como um batimento que não falha. Escolhe viver, disse. Parecia minha própria voz, remendada pela voz de quem me ama. Fechei os olhos e vi rostos. Minha mãe soprando a sopa para que eu não me queimasse. Um amigo que sempre ri antes de terminar as frases. A enfermeira que ajeita o lençol e pergunta se a luz incomoda. A esperança não era uma luz distante. Era uma sequência de gestos. Aceitar um copo d'água, alongar os ombros, orar baixinho, dizer sim para hoje e só para hoje. Era ligar para pedir ajuda. Era dizer tenho medo e mesmo assim abrir a janela. Levantei. A trilha clara revelou pedras redondas quase alinhadas. E cada pedra parecia um compromisso pequeno. Agradecer ao amanhecer, ouvir o corpo sem brigar, descansar sem culpa, caminhar devagar, evitar atalhos amargos, confiar no tempo. A cada passo, as criaturas folha brilhavam como vagalumes. Eu a segui, não como quem foge, mas como quem escolhe.
A trilha escura continuou à esquerda, respirando. Ela existe, pensei, e eu voltarei a vê-la. Mas agora eu tenho uma bússola. Se a dor vier, vou nomeá-la. Se o medo gritar, vou responder com rotina. Água, ar, luz. Dei o primeiro passo e o segundo. O som das folhas sob meus pés era simples e verdadeiro. Atrás, o hospital não desapareceu. Apenas ficou mais ao fundo, como uma cidade vista do morro. À frente, a poeira dourada flutuava devagar, e eu disse em voz baixa: eu escolho a esperança, não como um feitiço, mas como um caminho. E caminhei. Na terceira manhã, acordei antes dos monitores. A luz entrou como uma maré lenta pela janela alta, e as partículas no ar boiavam como sementes de dente de leão. O lençol morno do sol cheirava a sabão e a chá de camomila. Da ala ao lado veio um riso curto, tímido, que me fez sentar. No corredor, vi a menina de trança marcando passos com o soro na mão. Contava abaixo: 1, 2, 3. Ao cruzar comigo, sorriu com uma coragem que me passou de mão em mão, sem dizer palavra. Mais adiante, um senhor alisava uma fotografia dobrada e ouvia um rádio antigo. A antena torta parecia uma planta tentando alcançar o céu. Ele me mostrou a foto. Num jardim, 2 pessoas jovens e um cachorro olhando para o mesmo lado. Ela gostava de manhãs assim, disse. Assenti, como quem recebe um segredo. A enfermeira pousou uma xícara de chá na mesa. O vapor subiu em arabescos finos e o aroma abriu um espaço silencioso dentro de mim. Bebi devagar, percebendo que o gole aqueceu mais do que a garganta. O jardim do hospital, além da janela, estendia uma página verde e um pássaro, pequeno e insistente, riscava o ar como quem escreve notícias boas. O carrinho da limpeza rangeu macio e Dona Rosa, com seus olhos cansados e gentis, me deu bom dia, como quem acende lamparinas. A cortina dançava numa brisa quase invisível. O cheiro de álcool misturou-se ao da camomila, e pensei em rios que se encontram sem perderem quem são. Tudo falava baixo, mas falava comigo. Peguei um caderno. Escrevi: obrigado pela luz, obrigado pelo riso tímido, obrigado pela fotografia que não desistiu do tempo, obrigado pelo chá. Enquanto a caneta corria, a dor continuava ali, mas mudou de lugar, ou eu mudei de lugar dentro dela. As coisas miúdas, antes invisíveis, começaram a brilhar como contas em uma linha. À tarde, o senhor do rádio teve um acesso de tosse. Aproximei-me e segurei sua mão. Era uma mão leve, mas firme como raiz. Ele respirou e fomos ficando quietos juntos, até que a janela deixou entrar mais do dia. Ali entendi, gratidão não é negar a tempestade, é abrir a janela por dentro para que a luz encontre um canto. Quando o sol baixou, a menina de trança voltou, contando até 10. Fizemos um trato de silêncio, cada número um motivo. Ela ergueu o soro como quem ergue uma lanterna. Eu, a xícara vazia, ainda quente. O quarto ficou cheio de uma claridade que não vinha só de fora. E por um instante, senti que algo em mim, muito antigo, respirava de novo. Naquela tarde, o quarto ganhou o cheiro de casa. Minha mãe chegou primeiro, com uma sacola de pano estampada e um pote de sopa que ainda soltava nuvens quentes. Atrás dela, meu pai equilibrava um bule de chá e um cesto de pães, como se trouxessem um pedaço da cozinha para sobre a mesa metálica. No pulso de cada um, fitas coloridas reluziam. Amarraram outra no meu, como um fio de promessa. Vieram amigos com risos tímidos, cartas dobradas, playlists anotadas em papel. A Cláudia trouxe um vaso de manjericão, dizendo que plantas entendem de insistir na vida. O enfermeiro Hiro deixou 2 origamis pousados na cabeceira. As dobraduras pareciam respirar com o ar do ventilador. Até a senhora do quarto vizinho bateu à porta e me ofereceu um pedaço de bolo de laranja. Não precisa conversar, disse, só dividir o cheiro. Sentamos em torno da cama como quem cercasse uma fogueira. As cadeiras rangiam, o soro pingava compassado. E nossas vozes encontraram no meio tom de calma. Contaram histórias de quando eu ainda não sabia meu próprio nome. Lembranças que a doença não podia tocar. Cada memória era uma pequena colherada de força. Nas pausas, alguém prendia mais uma fita no ferro da cama e os laços, por um segundo, pareciam brilhar, como se guardassem risos. À noite, chegou uma moça que eu não conhecia, amiga de uma amiga. Tirou da mochila um pacote de cartas de desconhecidos, frases curtas. Desenhos tortos, orações entremeadas de piadas. Li devagar e senti a dor mudar de lugar.
como se aprendesse a esperar sua vez. Um senhor da limpeza colocou discretamente uma lâmpada de papel no canto, e a luz oval desenhou um casulo no teto. O quarto ficou menos retângulo e mais abrigo. Aprendi a pedir água sem culpa, a aceitar companhia sem explicar. Descobri que cuidado também é silêncio compartilhado. Quando a madrugada chegou, alguém começou uma canção baixinha. Meu peito acompanhou, como um barco que encontra a maré certa. As fitas, balançando, pareciam mapear um céu calmo com ternura. A noite caiu pesada no quarto, e a dor veio como maré de tempestade, subindo pelos ossos, batendo na cabeça, arranhando a respiração. Fechei os olhos e tentei encolher o mundo até o tamanho do meu peito. Lá dentro, onde tudo doía, algo acendeu. Primeiro um pontinho, tímido, quase nada. Depois, um lume constante, como a brasa no fim do chá. Eu ouvi os monitores como sinos distantes, contando meu tempo. Inspirei, expirei. A onda bateu de novo. Eu disse para a chama, fica. Ela ficou. Quando a dor cresceu, eu me vi numa estrada escura dentro de mim. Chuva oblíqua, vento, passos afundando. A chama no peito virou uma lanterna pequena, e cada sopro de ar era um passo a mais. Das sombras surgiram figuras quietas, guardiãs do caminho. Um senhorzinho de avental trazendo uma chaleira fumegante. Uma menina raposa com olhos brilhantes, minha avó com um lenço azul. Não falaram nada, só caminharam ao meu lado, oferecendo silêncio e companhia. A dor não foi embora, mas perdeu o rosto. Pensei no jardim do hospital, nas folhas lavadas de ontem, no gosto simples da sopa de minha mãe, na piada torta do meu pai. A gratidão fez o teto da noite subir um pouco. Chamada para inscrição. Esta história está transformando vidas. Inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhuma lição de esperança e força. O corpo tremeu, a chama não. Ela dizia com seu calor miúdo, fica, atravessa, eu espero com você. Vieram minutos compridos, e neles pequenas vitórias, um músculo que relaxa, um pensamento que desata, uma lágrima que esfria. A tempestade seguiu, mas encontrei o chão. Meu próprio ritmo, a fé que não pede prova, só presença. Rezei sem palavras. Senti uma mão, talvez da enfermeira, ajeitando o cobertor, senti um canto manso no corredor. Quando o céu começou a clarear, o quarto ganhou contorno. E eu também. A dor virou maré baixa. Abri os olhos. A chama ainda ardia, menor, mais funda. Toquei o peito. Como quem promete voltar. E prometi. Porque agora eu sei, quando a noite fechar, há um caminho dentro. E nele caminho, guiado por essa luz, até que o dia me encontre. Não venci a doença esta noite. Eu venci o pânico de me perder. A chama não curou o corpo. Ela ensinou o corpo a esperar amanhã. E isso basta por agora. Na manhã seguinte, a dor não sumiu, mas abriu espaço. Acordei como quem reencontra um fio de melodia. E o corpo, embora cansado, não parecia mais um navio à deriva. Engoli o remédio devagar, com medo de que ele voltasse. Não voltou. A enfermeira ergueu o polegar e eu escrevi no caderno, engoli sem náusea. A frase simples brilhou como um troféu de papel. Abri a janela um palmo. Entrou um ar de folha amassada e a luz espalhou no chão um punhado de pó cintilante. Confetes pequenos de uma festa íntima. Depois tentei o corredor. Os 2 suportes de soro vieram comigo como girafas silenciosas. 4 passos, pausa. 6 passos, pausa. O piso de madeira devolvia um som morno, e cada batida do pé parecia dizer, ainda estou aqui. No jardim, logo adiante, pétalas rodopiavam, querendo pousar em mim como bênçãos. Encostei um instante na sombra do ipê e contei 3 respirações completas. Não era bravura, era um começo. À tarde, meu pai fez um trocadilho péssimo sobre termômetros. Eu ri. Primeiro um estalo curto, depois um riso inteiro, meio torto. Minha mãe aplaudiu baixinho, como quem teme espantar um pássaro. O caldo de legumes teve gosto e não só tarefa. No calendário, desenhei um solzinho amarelo. Primeiro riso. A enfermeira tocou uma sineta minúscula, cerimônia inventada para celebrar microconquistas. Soou cristalina, como se a sala fosse uma concha. Os dias vieram em contas, claras e escuras.
Houve enjoo e longas horas de silêncio, mas também clareiras. Dobrei um tsuru por dia e alinhei-os na janela. Um raio de sol atravessou o vidro e acendeu suas dobras. A criança do quarto ao lado empestou lápis de cor. Desenhei o corredor como uma ponte e me desenhei atravessando. Um amigo distante mandou música com uma bateria que imitava meu coração. Plantei uma semente num copo. Brotou um ponto verde que parecia me cumprimentar. Consegui tomar banho em pé, ainda que rápido. Aprendi um jeito de amarrar o lenço que dava movimento ao rosto. Ganhei adesivos de estrela a cada exame vencido e colei bilhetes de gratidão na cabeceira. Quando o médico disse estável, não era o fim, mas uma trégua que cabia em um gole d'água. À noite, contei as 3 melhores coisas do dia antes de dormir. A janela, escura, devolveu meu reflexo com um sorriso novo. Do lado de fora, pétalas invisíveis ainda caíam. Eu, paciente, aprendi a recebê-las com as 2 mãos. A tarde começou com um detalhe tão pequeno que quase passou despercebido. O relógio da parede havia parado. O ponteiro das horas dormia sobre o das minutos, como quem repousa depois de um susto. Sentei na cama e fiquei olhando aquela pausa encaixada no tempo. Estranhamente, não me apressei a pedir que trocassem as pilhas. Havia alívio em ver o tempo quieto, uma brecha para respirar dentro dele. Sobre a mesa, juntei as coisas que vinham me acompanhando. Uma fotografia que minha mãe trouxe do nosso quintal, 2 cartas de amigos e um bilhete de Rina, a enfermeira, com um desenho de sol. Antes eu guardava tudo como se fossem provas do que eu precisaria ser de novo. Naquele dia, encostei o rosto na foto e senti cheiro de terra, ou talvez fosse só memória. As cartas não eram lembranças do passado, eram presenças, como mãos abertas. Pedi licença para descer até o jardim. O vento penteava as folhas e carregava um perfume de chá e chuva antiga. Caminhei devagar, sentindo o peso dos passos se ajeitar. O que antes era urgente, responder mensagens, cumprir prazos, explicar o indizível, ficou pequeno, como cascas no bolso. Descobri que a pressa não cabia mais em mim. Sentei numa colina baixa atrás do hospital, onde as flores silvestres formavam um tapete simples. O sol descia devagar, pintando o céu com cores de pêssego e cobre. Abri as cartas e li em voz baixa, como quem reza. No bilhete de Rina, o sol sorria torto. Sorri de volta. Peguei o relógio de pulso que ganhei do meu pai quando fiz 18 anos. Também estava parado. Eu o havia esquecido na gaveta por meses. Coloquei-o no pulso, mesmo sem funcionar. Descobri que ele não precisava marcar os minutos para me lembrar de estar aqui. O tempo, afinal, estava acontecendo dentro do meu corpo, não no metal. Quando o último brilho se espalhou pelo campo, entendi, não era a doença que mudava tudo, era o modo de olhar. A vida não ficou menor, ficou mais nítida. O resto podia esperar. Respirei fundo. A noite chegou mansa. Senti corpo inteiro entre batimentos. Voltei ao jardim labirinto do hospital quando a tarde já parecia leite, espessa e mansa. O caminho de pedras fazia voltas como um pensamento que tenta lembrar um sonho. No centro, a árvore antiga erguia um corpo nodoso e paciente, e as folhas cintilavam como pequenos bilhetes de luz. Havia livros abertos no banco de madeira, respirando poeira doce. Um ancião narrava histórias a 2 crianças. Sentei um pouco afastado, deixando o silêncio me apresentar. Ele disse que a força de verdade não é muralha, é bambu. Dobra, canta no vento e continua de pé. A menina perguntou onde a fé mora. Ele sorriu. Mora no gesto pequeno que ninguém vê e a ungacinha aquece o mundo. Respirei o cheiro de terra molhada e tinta e percebi que meu peito, que tanto doeu, aprendia um novo ritmo. Eu pensava ser pedra. Ali compreendi a lição da água. O ancião contou que a gratidão é uma lamparina. Não afasta a noite, mas ensina o caminho dos passos. Lembrei das mãos que me seguraram, das sopas, dos bilhetes, dos risos contidos no corredor. Amar, entendi, é dar presença mais que respostas. E respirar é aceitar que cada segundo é um empréstimo precioso. Enquanto o ancião virava a página, uma rajada passou, e folhas desprendidas caíram como cartas que sabiam meu nome. Uma pousou no meu joelho. Havia nervuras claras, feito escrita antiga.
Fechei os olhos e ouvi meu corpo. Ouvi o cansaço, a dor que aprendi a falar mais baixo. E um latido manso de esperança. As crianças perguntaram se a doença é bicho mau. E ele respondeu: às vezes ela rosna, às vezes cochila. O que nos salva é não alimentar o medo com a nossa fome. Depois tocou o tronco da árvore e disse: até o mais velho precisa de raiz fresca. Pensei no fio de voz da minha mãe, no cuidado dos enfermeiros, no colega do quarto ao lado que dividiu o silêncio comigo. Descobri que o amor, quando circula, é remédio que não se esgota. Cada gesto devolvia pedaços meus que eu achava perdidos. Nos minutos seguintes, pratiquei um exercício simples: inspirar contando 4, segurar o ar contando 2, soltar devagar. Em cada ciclo, agradeci por algo miúdo. Agradeci pela luz que descasca sombras, pela água que não tem rosto, pelo pão partilhado, pela paciência dos amigos. Senti que a respiração era uma ponte que eu mesmo podia construir. Tábuas de paciência apoiadas na fé. A árvore estalou, como se confirmasse. O ancião me viu, não disse nada. Apenas levantou o livro e deixou que o vento folheasse por nós. Palavras saltaram, e eu entendi que eram sementes. Alguma coisa dentro de mim, uma chama discreta, arrumou a casa. Quando o sino do corredor tocou, as crianças se despediram. O ancião inclinou a cabeça para mim, convidando sem impor. Aproximei-me. Ele pediu que eu recolhesse 2 folhas no chão, uma para lembrar o que dói, outra para lembrar o que cura. As guardei entre as páginas. Ele falou: aquilo que você acolhe deixa de comandar sua vida. Fitei o céu que aparecia em recortes pelo galho e chorei sem vergonha. As lágrimas eram água de limpeza. Voltei ao quarto com passos novos. O relógio, antes parado, havia voltado a andar. Deitei, abri o livro e o jardim ainda estava comigo, como uma janela transportável. Inspirei, senti o coração responder. Agradeci pela noite que chegava devagar. A sabedoria veio simples. Somos mais do que o que nos fere, e cada respiração é um começo. Antes de adormecer, deixei uma das folhas como marcador. A outra prendi sob o travesseiro, para aprender sua paciência. O vento tocou a cortina e trouxe de volta um rumor do jardim. Sorri. Eu estava doente, sim, mas não estava sozinho. E a vida, mesmo cansada, permanecia me ensinando sua delicada teimosia. O amanhecer não chegou de repente. Veio como quem encosta a mão numa cortina e a abre com cuidado. No jardim lateral do hospital, havia um arco antigo de ferro, coberto de era e fios de ninhos vazios. Parei ali. O ar cheirava a capim lavado. Borboletas passavam como se fossem pequenos bilhetes de luz. Respirei fundo. Não era mais o mesmo homem que entrou por estas portas. Também não era o estranho. Era alguém que tinha aprendido a ficar. Atravessei o arco devagar, sentindo a gravidade leve da manhã nos ombros. Minha roupa parecia nova só porque eu a vestia com outra consciência. Cada passo fazia um som de papel sendo virado. O campo além brilhava com flores baixas e o sol, só um pouco acima do horizonte, pintava tudo de dourado. Pensei em Theo, em Dona Filomena, no Sr. Akira, nos meus pais, nos enfermeiros que me ensinaram a rir com máscara. Eram fios de um mesmo tecido. Sem eles, eu teria rasgado. Senti uma alegria tranquila e um respeito novo pela minha própria fragilidade. No bolso, o caderno da internação pesava menos que um pão. Abri numa página em branco. Escrevi: obrigado pelo que fica. Obrigado pelo que parte. Era uma reza simples. Fechei e prometi voltar a essas palavras todos os dias. A tinta ainda úmida parecia um caminho recém-molhado pela chuva. Nos dias seguintes, os gestos mudaram de lugar. O chá ganhou silêncio. O trabalho, pausas que respiram. Coloquei o relógio num copo, só para ouvir a água junto do tempo. Caminhei ao lado do rio da minha rua. Contei as pedras como quem reaprende um alfabeto. Voltei a desenhar as sombras das árvores no caderno. Liguei para meu pai, sem pressa. Ajudei minha mãe a temperar a sopa. Ouvi Theo falar das hortas e fiz mudas com as próprias mãos. Plantei uma, pequena, no quintal. Chamei-a de coragem. Reguei com a água que sobrou do chá e disse baixinho: cresce quando quiser. As dores não sumiram, mas perderam comando. Quando vinham, eu assentava comigo na varanda. Fiquem um pouco, eu dizia. Depois a gente segue.
E a gente seguia. Aprendi a descansar antes de falhar. Aprendi a pedir ajuda sem vergonha. E quando sobrava fôlego, eu devolvia. Li cartas em voz alta no hospital. Segurei mãos tremidas. Contei a história do arco. Descobri o gosto de dizer não, o frescor de dizer sim. Aceitei limites como margens de um rio que escolhe seu canto. Toquei as cicatrizes como quem lê um mapa. Entendi que não preciso correr onde basta andar. Houve dias de céu cinza. Neles, eu acendia uma vela e lembrava do cheiro de capim lavado. Bastava. Antes de ir embora, voltei-me para o arco. Inclinei a cabeça como quem agradece a um mestre paciente. Prometi visitá-lo sempre que o medo pedisse abrigo. No caderno, desenhei seu contorno e escrevi ao lado: porta que se abre por dentro. Ao alcance da vista, a trilha continuava pelo campo. Dei o primeiro passo, depois o segundo, ouvindo as ervas roçarem nas pernas como um coro tímido. Borboletas abriram caminho. O sol acendeu meu rosto, e com esse movimento simples, uma vida inteira começou. Não voltei a ser quem era. Tornei-me quem esperava por mim atrás do medo. Senti que a cicatriz e a primavera cabiam no mesmo corpo. A noite parecia recém-lavada quando subimos a colina atrás do hospital, um cobertor no braço e lanternas de papel no bolso. O grilo afinava seu violino invisível e a cidade respirava longe, como um animal manso. Deitamos na grama fria, lado a lado. Minha mãe segurou minha mão como quem aquece uma pequena chama. Meu pai encostou o bule de metal no chão. A enfermeira Hannah riu baixinho e Miguel, meu amigo, puxou do bolso fósforos e coragem. Olhei o céu. As estrelas eram cicatrizes brilhantes que o tempo deixara no firmamento. Senti sem pressa que a doença não dizia quem eu era. Ela passara pela minha vida como chuva por um campo, molhando tudo sem possuir nada. O que me definia era o que eu fazia com a água, a maneira como aprendi a semear o que ficou. Lembrei do jardim labirinto, da árvore antiga, do relógio parado, das pequenas vitórias alinhando-se como contas claras. Lembrei do gosto da sopa, do riso que voltou, da respiração que um dia soou quebrada e aos poucos encontrou compasso. A fé não era em grito, era a palma da mão aberta, insistindo em segurar a luz. Acendemos as lanternas. Uma a uma romperam o escuro, subindo como sementes quentes. Escrevemos nomes e promessas no papel fino. Paciência, alegria, tempo. Vi por um instante as constelações se organizarem como desenhos de cura. Duas mãos que se tocam, uma folha brotando, um barquinho atravessando um lago silencioso. Quando eu esquecer, falei, me lembrem da luz. E quando vocês esquecerem, eu lembro. O vento soprou de leve. As lanternas subiram mais. A cidade acenou com janelas. Pensei nos que ainda lutam nos corredores claros e desejei que um pouco dessa paz caísse sobre eles como orvalho. Entendi, enfim, a herança possível. Não é a vitória final, mas a maneira de caminhar. A esperança cabe num bolso pequeno. A fé cabe no intervalo entre uma dor e outra. Podemos compartilhá-las como quem divide pão. Não prometo sempre ser forte. Prometo continuar acendendo. As estrelas não deram resposta. Também não pedi. Bastou o silêncio afinado, a grama fria, os ombros tocando-se. Quando as lanternas viraram pontos, fechei os olhos e agradeci. A vida inteira coube no fôlego de uma oração. Se um dia a noite voltar pesada, lembrarei desta colina e do modo como a escuridão se deixou cortar por pequenos sóis de papel. Não somos o que nos falta, somos o que ofertamos apesar da falta. Minha resposta hoje é simples: caminhar com ternura, cuidar do que dói, repartir a luz que encontro. Amanhã, se eu tropeçar, que seja no caminho de quem ama. E enquanto as lanternas desapareciam, percebi que a esperança aprende a escrever seu nome na própria noite. Chamada para inscrição. Fortaleça seu espírito com mais histórias inspiradoras. Inscreva-se e compartilhe esta mensagem de esperança com quem precisa.